Eu vou pegar o barbante cru, para dar início ao tapete, vou colocar aqui na agulha. Normalmente, faço, faz conforme você está acostumado a trabalhar. E vou fazer um cordão com 42 correntinhas. Eu vou fazer as minhas, aí eu retorno. Finalizando, então, as 42 correntinhas, eu conto uma, duas, três. Na quarta, eu vou fazer um ponto alto. Então vai ficar dessa forma. Notem que eu já tenho dois pontos altos. Laço, venho para a próxima correntinha, um ponto alto e vou fazendo esta mesma repetição. Um ponto alto em cima de cada correntinha até o final do cordão. Quando chegar aqui nessa última correntinha eu retorno. Finalizei então todos os pontos altos, contando com essa primeira que eu virei, que formou esse primeiro ponto alto eu fiquei um, totão, um total de 40 pontos altos nessa parte. Como esse é o tapete do pé do vaso, eu vou fazer duas correntes e essa parte é a parte que vai ficar reta. Eu vou trabalhar nessa parte, eu vou arredondar somente um lado, essa parte eu faço reto. Para dar a altura do, do ponto alto, eu faço duas correntes, que ele fica retinho essa parte. Se você quiser fazer três, pode estar fazendo, mas eu acredito que com duas ele vai ficar mais retinho. Então, eu faço essas duas correntes, viro o meu trabalho para o outro lado, já fiz o meu primeiro ponto alto. Laço, venho em cima do segundo e vou fazer um ponto alto. No próximo, outro ponto alto. E vou trabalhando desta mesma forma, um ponto alto em cima de cada ponto de base, até o penúltimo, eu vou fazendo tudo até o penúltimo, deixo esse último sem trabalhar aí o retorno. Fiz aqui, então, todos os pontos altos, conforme eu havia explicado, até o penúltimo. Agora, eu laço, notem que eu tenho como se fosse, eu vou usar como se fosse. Uma argola. Eu vou fazer pontos altos de lado nesse último ponto alto. Então, lacei, coloco a minha agulha nesse espaço e vou fazer ponto alto. Laço e no mesmo espaço, eu vou fazer mais um ponto alto. Eu vou fazer um total de seis pontos altos. Feito os seis uh, pontos uh. altos nessa parte, laço e aqui eu já dou início ao outro lado, a outra lateral do meu trabalho. Eu venho em cima desse primeiro ponto alto e vou fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E vou fazendo esta mesma repetição: ponto alto em cima de cada ponto alto, sem deixar de fazer. Tem que fazer em todos os pontos altos, sempre prestando bem atenção para não dar diferença no trabalho. Eu vou fazendo um para cada até esse último aí, eu retorno. Então, eu fiz até o último. Como eu tô trabalhando carreiras de ida e volta, eu venho, eu viro meu trabalho e trabalho a outra carreira, depois eu viro. Ele vai ficar uma carreira do lado direito, outra carreira do lado avesso. O tapete do pé do vaso fica dessa forma. Caso você queira fazer todas as carreiras que fiquem do lado direito, você chega aqui no final, você corta, arremata o barbante e inicia aqui do outro lado. Caso você queira todas as carreiras do do mesmo lado, do lado direito, eu prefiro fazer dessa forma que dá menos trabalho também e não dá muita diferença também, tá bom? Mas não fica feio, não fica bonito. Eu fiz até o último ponto alto, eu fiz um ponto alto agora, para dar, dar a altura do primeiro ponto alto da próxima carreira, eu faço. Duas correntes apenas. Viro o meu trabalho para o outro lado, essa parte, aquela parte que fica reta no pé do vaso. Laço e venho trabalhando ponto alto em cima de cada ponto alto. Então, vou fazendo esta mesma repetição, um ponto alto em cima de cada um da carreira anterior, até... Esse último antes de dar início aos seis pontos altos que eu fiz na carreira anterior, aí eu retorno. Finalizando então, mais essa parte, essa lateral com os pontos altos, cheguei em cima do último antes de dar início a esses seis. Lembra que na carreira anterior eu fiz seis pontos altos de lado em cima desse último ponto alto. Agora eu laço e venho em cima desse primeiro e vou fazer. Dois pontos altos no mesmo espaço aqui eu inicio os aumentos vem em cima do próximo dois pontos altos no seguinte, dois pontos altos, então eu vou trabalhar dois pontos altos para cada um desses seis que eu fiz na carreira anterior, então eu vou ficar nessa parte, eu vou ficar no um total de doze pontos altos, eu vou fazendo esta mesma repetição até eu chegar em cima do último, né? dá uma conferida. se tem 12 pontos altos nessa parte. É muito importante sempre estar conferindo. Notem que esse próximo ponto alto já faz parte da lateral. Então eu fiz um total de 12 laço e venho em cima de cada ponto alto que eu fiz na carreira anterior e vou trabalhar um ponto alto. Lembra sempre de prestar atenção em cima desse primeiro para não pular ele, para não dar diferença no trabalho. Vai fazendo ponto alto em cima de cada ponto alto até esse último. Finalizando então aqui. Notem que cada carreira que eu vou fazendo eu vou trabalhando dessa parte, a intenção dos meus pontos é ele ficando meio tombadinho para esse lado. Para já ir ficando reto o trabalho, eu costumo passar a minha mão pro lado contrário dos pontos. Você não vai pegar e esticar os pontos, você vai simplesmente passar a mão pro seu trabalho ir ficando reto. Tá ok, chegando aqui no final. Mais uma dica: notem que esse penúltimo ponto alto ele fica quase em cima desse último. Você não pode esquecer esse aqui para o trabalho ficar retinho. Então, eu venho em cima que eu faço duas correntes para dar início à próxima carreira para dar outro ponto alto. Então, em cima dele, eu vou fazer um ponto alto também. Aí já vai ficando reto essa parte. Para dar início à próxima carreira, eu vou fazer duas correntes, viro o meu trabalho para o outro lado e agora eu vou trabalhar bloquinhos de dois pontos altos. Então eu fiz o meu primeiro ponto alto formado pelas duas correntes, laço e venho em cima desse próximo e vou fazer um ponto alto. Fiquei com dois. Uma corrente, laço, pulo um ponto de base no seguinte, um ponto alto. No próximo outro ponto alto. Uma corrente. Laço, pulo um, no seguinte um ponto alto e no próximo um ponto alto também. Uma corrente. Note que ele vai ficando os bloquinhos de dois pontos altos, então um ponto alto em cima de cada um de base, separados por uma correntinha e sempre pulando um ponto de base entre um bloquinho e outro. Eu vou fazendo esta mesma repetição até eu chegar próximo a esses 12 pontos altos que eu fiz da carreira anterior. Finalizando, então, os bloquinhos, eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze bloquinhos. Agora, eu faço uma corrente e notem que aqui eu tenho o meu primeiro aumento desses que eu fiz a carreira anterior. Antes desse primeiro aumento, eu tenho um ponto alto. É necessário ter esse ponto alto para ficar de espaço antes de iniciar os aumentos. Então, eu fiz uma correntinha, eu pulo esse ponto alto e dou início à parte dos aumentos. Notem que eu tenho esses dois. No primeiro, eu vou fazer um ponto alto. Em cima do segundo, eu vou fazer dois pontos altos. Então, nessa parte, eu inicio fazendo os aumentos. Fiquei com um bloquinho de três pontos altos. Agora, eu faço uma corrente, laço e venho direto. Eu não vou pular nessa parte, nessa parte desse canto. Eu não vou pular nenhum conforme eu venho pulando na lateral. Aqui, eu faço direto. Eu venho em cima desse primeiro do aumento e vou fazer um ponto alto. Em cima do segundo, eu vou fazer dois pontos altos. Dessa forma, formei mais um bloquinho de três pontos altos. Uma corrente, laço, vou fazer a mesma repetição. Em cima desse primeiro, um ponto alto. No próximo, dois pontos altos no mesmo espaço. E eu vou fazendo esta mesma repetição, sempre separados por uma corrente. Qualquer dúvida, retorna nesse primeiro, segundo, conforme eu expliquei para entender certinho, e vou fazer esta repetição até esse último grupinho de dois pontos altos, fazendo um ponto alto dois em cima do segundo e eu retorno. Fiz então e fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis grupinhos de três pontos altos. Sempre dá uma conferida se está certinho. Agora eu faço uma corrente, laço, pulo esse primeiro ponto alto que faz parte dessa lateral e vou para o seguinte. Vou fazer um ponto alto. E vou fazer da mesma forma que eu fiz aqui desse outro lado, eu inicio fazendo nessa outra lateral. Então eu fiz o meu primeiro ponto alto no espaço seguinte, um ponto alto em cima do ponto alto da carreira anterior. Fiquei com dois. Uma corrente. Pulo um ponto no seguinte, um ponto alto. No próximo, outro ponto alto. E assim eu vou fazendo grupinhos de dois, sempre um para cada de base, separados por uma correntinha dessa mesma forma. Até eu chegar aqui nesse último. Feito o um grupinho de dois pontos altos nesses últimos, eu retorno. Finalizando aqui. Notem que os pontos, os bloquinhos, ele tem a intenção de ficar para esse lado. Aí eu venho e vou passando a mão bem de leve, bem certinho para ele ir ajeitando. Aqui no final, ele deu certinho. Eu fiz o, esse bloquinho, uma corrente, pulei um e fiz um para cada desses últimos. Tem que dar certinho nesse final. Agora para dar início à próxima carreira, eu vou subir duas correntes para dar a altura do meu primeiro ponto alto, viro o trabalho para o outro lado e venho em cima desse próximo um ponto alto. Uma corrente e agora eu trabalho bloquinho em cima de bloquinho por toda essa lateral. Então onde eu tenho uma corrente, eu faço uma corrente, um ponto alto em cima de cada um do bloquinho separado sempre por uma correntinha, então vai ser essa carreira, vai ser repetição dessa aqui na parte da lateral, nas duas laterais, aqui na parte onde eu tenho os aumentos, vai ser um pouquinho diferente. Que eu vou continuar com os aumentos, então eu vou fazendo essa mesma repetição até esse último bloquinho antes de dar início aqui. Eu retorno. Finalizando então todos os bloquinhos, trabalhando um bloquinho em cima de cada um, sempre separados por uma corrente, conforme expliquei, fiz esse último, uma corrente. E notem que aqui eu tenho os grupinhos de três pontos altos que eu fiz na carreira anterior, e aqui eu vou trabalhar aumento em cima de aumento. Como eu estou fazendo nessa parte do tapete, do pé do vaso, ele vai ser um pouco diferente das outras peças aqui nessa parte. Como eu trabalho carreiras de ida, eu viro o meu trabalho e retorno. Aí eu faço uma carreira, viro o meu trabalho e retorno. Eu na carreira anterior eu tenho esse aumento nessa parte aqui que eu fiz no último ponto alto. Nessa carreira eu vou fazer no primeiro, porque o meu aumento está aqui no primeiro. Você é só observar certinho no qual lado que tá. Se o meu aumento está aqui no início, eu vou fazer no primeiro ponto alto, eu vou fazer dois pontos altos juntos. E aqui no restante, eu vou sempre me, locali me localizar por esses grupinhos. Então eu tenho no seguinte, eu trabalho um ponto alto sozinho e no último um ponto alto sozinho. O meu aumento ficou aqui no início. Uma corrente laço e vou fazer a mesma repetição em cima do primeiro dois pontos altos. Será o meu aumento no próximo um ponto alto sozinho no seguinte. Um ponto alto sozinho. Faço então um ponto alto sozinho nesse e nesse. Uma corrente, inicio o próximo bloquinho da mesma forma em cima do primeiro dois pontos altos juntos. Em cima do segundo, um ponto alto sozinho, e no próximo, um ponto alto sozinho. Então, eu vou fazendo esta mesma repetição em cima de cada bloquinho nessa parte, sempre separados por uma corrente até esse último. Faço normalmente, faço uma corrente, e aqui eu já vou iniciar a parte da lateral da mesma forma que eu trabalhei desse lado. Eu trabalho um ponto alto em cima de cada ponto alto desses bloquinhos, uma corrente de espaço, um ponto alto em cima de cada um, uma corrente de espaço. Então será repetição até o final. Chegando aqui nesse final, eu vou trabalhar um ponto alto em cima de cada um, faço duas correntes para dar a altura do meu primeiro ponto alto, retorno fazendo bloquinho em cima de bloquinho. Então será um ponto alto em cima de cada ponto alto, sempre separados por uma corrente até eu chegar nessa parte dos aumentos, eu retorno. Então, eu fiz conforme eu havia explicado, terminei essa parte dos aumentos, finalizei toda essa lateral, retornei fazendo os bloquinhos e cheguei novamente aqui onde eu tenho os aumentos. Fiz o último bloquinho conforme eu expliquei, uma corrente de espaço. Laço e venho trabalhando a parte dos bloquinhos aqui dessa parte do canto. Na carreira anterior, como eu trabalhei desse lado, eu fiz os aumentos na mesma direção que eu tinha os aumentos da outra carreira. Iniciei aqui no primeiro. Nessa carreira, como eu tô trabalhando aqui do outro lado, olha onde que está o meu aumento. Aqui nesse último. Então, eu vou trabalhando. Todas as carreiras vai ser feita dessa forma: uma carreira eu trabalho meu aumento aqui no início e quando eu viro eu trabalho aqui no final. Então, como o meu aumento está aqui no final, eu vou trabalhando um ponto alto em cima de cada ponto alto até eu chegar lá no último dessa forma. Então no caso trabalhei por três vezes e aqui em cima desse último ponto alto vou fazer dois pontos altos no mesmo espaço. Não tem segredo, é só observar em qual lado que está o aumento que eu vou trabalhar em cima do lado que estiver, tá bom? Faço uma corrente de espaço, sempre será uma corrente de espaço, laço e inicio o próximo bloquinho. Da mesma forma, um ponto alto em cima de cada ponto alto até chegar no último. Cheguei aqui no último, eu vou fazer dois pontos altos no mesmo espaço, fazendo o meu aumento. Será dessa forma a parte dos aumentos, sempre se atentar se eu vou fazer no início... No início ou no final dos bloquinhos, sempre separados por uma corrente, e cada volta que eu fizer, eu vou ter... Um ponto alto a mais por, por causa dos aumentos. Notem que aqui, onde eu comecei a aumentar, eu tenho três pontos altos, nessa quatro, e nessa que eu estou fazendo cinco. Na seguinte será seis, na próxima, sete, oito, e assim por diante. Eu vou somente explicar as próximas carreiras aqui nas laterais. Eu vou trabalhar sempre os bloquinhos, sempre que serão. Ponto alto em cima de cada ponto alto, separados por uma corrente sem aumentos nessa lateral. Quando chegar aqui nessa parte onde eu tenho essa esse cantinho, onde eu inicio os aumentos, eu vou me atentar onde que eu vou fazer o um aumento: se vai ser aqui no início ou no final, dependendo da carreira anterior. Eu vou fazendo sempre essa parte com aumento. Em cada carreira que eu vou fazer, eu vou ter um aumento separado sempre por uma correntinha entre um bloquinho e outro, por toda essa parte. Chegando aqui na outra lateral, eu vou repetir bloquinho em cima de cada bloquinho até o final. Finalizando esse último, subo duas correntes, viro o meu trabalho, inicio a parte dos bloquinhos com uma corrente de espaço por toda a lateral. Eu tenho, sem contar essa parte dos pontos altos, eu tenho essa parte dos bloquinhos. Uma, duas, três voltas. Eu conto como volta, porque ele faz os dois lados. Então, aqui é minha primeira volta, segunda volta, eu conto dessa forma. Eu tenho uma, duas três, eu vou precisar um total de oito voltas, então é só sem contar essa parte dos pontos altos, contando a partir dos bloquinhos. Eu tenho uma, duas, três, eu vou precisar um total de oito voltas. Quando eu tiver oito, aí eu retorno para dar continuação, sempre se atentando a essa parte dos aumentos conforme eu expliquei. Se tiver alguma dúvida, retorna o vídeo para entender certinho como eu expliquei. E se você não conseguir entender mesmo assim, me chama, me deixa nos comentários que eu posso estar te ajudando o mais breve possível, tá bom? Quando eu finalizar a minha oitava, aí eu retorno. Voltando aqui então com as oito carreiras prontas, as oito voltas conforme eu expliquei, sem contar essa parte, dos pontos altos do meio, eu Fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito voltas até essa última completas aqui do outro lado a mesma repetição e sempre fazendo a parte dos aumentos aqui. Agora, eu vou fazer aquela parte que encaixa no pé do ovado, aquela uh, parte mais uh. comprida aqui para fazer o encaixe. Eu vou fazer um total de 24 correntinhas. Aí o retorno 24 correntinhas. Agora eu vou dar, dar uma alongada no barbante, vou cortar essa parte e fazer um nozinho, porque eu vou trabalhar da mesma forma lá do outro lado. Então eu faço um nozinho, fazer dois para ficar bem firme. Que depois eu venho trabalhando com pontos altos em cima desse cordão. Corto aqui a pontinha Olha. e agora eu pego o barbante, coloco na agulha novamente dessa forma e venho aqui desse outro lado. Nota que eu tenho essa parte reta. Eu fiz o cordão aqui nessa ponta e agora eu vou fazer um cordão nessa outra ponta. Venho em cima desse primeiro ponto alto e vou prender bem em cima dele com um ponto baixíssimo. Nessa parte, eu vou fazer um total de 26 correntes, porque eu vou virar o trabalho e retorno fazendo os pontos altos. Aqui eu fiz 24, porque serão os, eu vou trabalhar em cima desses 24. Aqui vai ter duas correntes a mais, porque eu vou virar e retornar. Então, eu faço um total de 26. Aí eu retorno finalizando então esse cordão com as 26 correntes. Agora, eu vou virar e vou retornar fazendo pontos altos em cima de cada... Pontos altos nessa parte, conforme eu vou explicar agora. Então, eu fiz as 26, eu laço, e agora eu vou contar uma, duas, três. Na quarta correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Nessa carreira, eu vou trabalhar... Com os bloquinhos de dois pontos altos da mesma forma que eu fiz aqui na lateral, só que aqui eu tenho esse cordão e vou trabalhar em cima dele. Notem que quando eu voltei, eu já fiz o meu primeiro ponto alto, deu o primeiro ponto alto e eu fiz um ponto alto em cima desse aqui, fiquei com dois pontos altos. Agora eu faço uma corrente, laço, pulo uma correntinha de base, vou para hum, a próxima hum. e vou fazer um ponto alto. Laço em cima da próxima correntinha um ponto alto. Uma corrente de espaço, laço, pulo um, vou para o próximo e vou fazer um ponto alto. No seguinte, outro ponto alto. Então, vou fazer os grupinhos de dois pontos altos, sempre separados por uma corrente e pulando uma correntinha aqui do cordão. Quando chegar próximo a esse bloquinho, eu retorno. Finalizando, então, aqui, notem que eu fiz esse último grupinho, faço uma corrente e eu tenho mais uma correntinha que eu vou pular. Eu fiz, então, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito grupinhos de dois pontos altos. Fiz uma corrente, vou pular essa correntinha que sobrou e venho trabalhando em cima desses bloquinhos da carreira anterior. Então, eu faço um ponto alto em cima de cada ponto alto, já venho arrematando essa ponta. Um ponto alto, uma corrente de espaço, laço e vou trabalhando normalmente ponto alto em cima de cada ponto alto, separado sempre por uma correntinha, conforme eu fiz em todas as carreiras da lateral do meu trabalho, ó, ficou dessa forma. Vou fazendo esta mesma repetição por toda essa lateral, normalmente quando eu chegar aqui nessa parte, como é o tapete da pia, você já sabe como que precisa ser feito. Aqui na parte dos aumentos, eu vou fazendo por toda essa parte, chegando aqui na lateral, eu vou trabalhar os grupinhos de dois pontos altos, um ponto alto em cima de cada um, sempre separados por uma corrente, até eu chegar nesse final. Quando chegar nesse último bloquinho, Antes de iniciar a parte do cordão, eu retorno para dar algumas dicas de como que vai ser feito aqui. Fiz, então, os pontos, a, a carreira de pontos, dos grupinhos de pontos altos, né? Dois pontos altos, os grupinhos sempre separados por uma corrente. E aqui na parte dos aumentos, eu fiz conforme eu expliquei, por toda essa parte, chegando aqui no... Nesse último grupinho, fiz os aumentos sempre. Eu fiz nesse né, primeiro, conforme a carreira anterior, conforme eu expliquei também. E foi fazendo os bloquinhos de dois pontos altos, separados por uma corrente. Notem que eu vou fazendo, ó, eu estou fazendo para esse lado, eu vou passando a minha mão para esse outro lado, Pro trabalho já ir ficando ficando retinho as carreiras, tá bom? Então, eu fiz aqui em cima do último. Do último grupinho de dois pontos altos, eu fiz um ponto alto em cima de cada um. Agora eu vou fazer uma corrente. E agora aqui no cordão, eu vou pular um ponto, uma correntinha, vem em cima da segunda e vou fazer um ponto alto. Na seguinte, um ponto alto. Uma corrente pulo, uma correntinha aqui do cordão, venho para a seguinte, um ponto alto. Na próxima, um ponto alto. Então vai ser esta mesma repetição. Não tem segredo, sempre se atentando para pular uma correntinha fazendo um ponto alto em cima de cada correntinha aqui do cordão, separados por uma corrente, ou fazendo esta mesma repetição até o final do cordão. Ele precisa fechar com dois pontos altos, um em cima de cada correntinha aqui do cordão, aí o retorno. Finalizei então toda essa parte da mesma forma que eu fiz desse outro lado, eu preciso ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito grupinhos de dois pontos altos. Agora para dar início à próxima carreira eu vou subir duas correntes para dar a altura do meu primeiro ponto alto, e vou virar a minha peça. Laço e venho em cima desse ponto alto e vou fazer um ponto alto. Uma corrente, laço, venho trabalhando novamente ponto alto em cima de cada ponto alto, espaço de uma correntinha, conforme eu fiz, em todas as carreiras normalmente. Então só vou explicar essa parte porque será repetição. Eu vou fazendo os bloquinhos em cima de cada bloquinho, separado por uma corrente por toda essa parte aqui nessa lateral. Também eu vou fazendo a mesma repetição, chegando aqui onde eu tenho os aumentos. Notem que nessa carreira, como eu virei a peça, o meu aumento será no último e não no primeiro. Então, eu venho trabalhando normalmente ponto alto em cima de cada ponto alto, e no último, eu faço dois pontos altos juntos. Uma corrente de espaço inicia o próximo grupinho de pontos altos, um em cima de cada um, chegando no final, no último, dois pontos altos juntos. Normalmente, conforme eu fiz nas outras carreiras, por toda essa parte, chegando aqui nessa outra lateral, eu repito: os bloquinhos de dois pontos altos, um ponto alto em cima de cada um, separados por uma corrente até o final. Notem que, sem contar essa parte dos pontos altos, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E com essa que eu iniciei, eu vou ficar com dez carreiras, dez voltas. Chegando aqui no finalzinho, eu vou fazer um ponto alto em cima de cada um, vou cortar, arrematar o barbante, e na próxima carreira, eu volto com a próxima cor para fazer o nosso tapete. Então, retornando aqui. No tapete do pé do vaso, eu finalizei todas as carreiras conforme eu havia explicado, né? Essa última. Agora eu venho com o barbante verde mesclado. No caso, eu estou usando o barroco, na numeração 6. Você pode estar utilizando a cor da sua preferência. Já coloquei aqui o barbante na agulha. Vou virar o meu trabalho aqui. E vou dar início a essa parte bem nesse cantinho. Você sempre vê o qual lado que você vai deixar como lado direito, ó. Eu tenho esses nozinho aqui que eu deixei marcado para fazer o lado avesso esse lado aqui. Sempre os nozinhos que eu tive no decorrer do meu trabalho, eu deixei sempre para esse lado, para ficar como o lado avesso, e aqui eu vou deixar como o lado direito, porque no tapete do pé do vaso, eles são carreiras de ida e volta. Vou prender o meu barbante bem no pezinho desse primeiro ponto alto. Vou fazer um ponto baixíssimo e vou fazer duas correntes para dar uma altura de um ponto alto aqui nesse canto. Na parte do pé do vaso vai ser um pouquinho diferente, ele precisa ter esse ponto alto. Como eu vou trabalhar vizinhos nesse espaço de correntinha entre um bloquinho e outro, no pé do vaso eu preciso ter esse espaço para não ficar torto. Laço e vou trabalhar dentro desse espaço de uma corrente. Um ponto alto, duas correntes, laço e no mesmo espaço eu vou fazer um ponto alto. Então eu formei o meu primeiro vezinho, laço sem nenhuma corrente de espaço. Eu vou pular esses dois pontos altos e venho nesse espaço de uma corrente um ponto alto. Duas correntes, laço e no mesmo espaço, um ponto alto, formando um vizinho. Laço novamente, pulando esses dois, eu vou venho nesse espaço e vou formar um vizinho normalmente. Então, eu vou trabalhando esta mesma repetição em cima de cada espaço de uma corrente até chegar nesse, nessa parte aí, eu retorno. Finalizando, então, os vizinhos por toda essa lateral, eu cheguei nessa parte onde eu fiz os aumentos nas carreiras anteriores. Fiz o meu último vizinho e vou pular um, dois, da mesma forma que eu venho pulando esses bloquinhos de dois. Nessa parte eu vou pular dois pontos altos, um, dois, e no terceiro eu vou fazer um vizinho normalmente, um ponto alto, duas correntes e volto fazendo um ponto alto no mesmo espaço. Pulo um, dois no terceiro, eu vou fazer um ponto alto, duas correntes e no mesmo espaço, um ponto alto. Novamente, pulo um, dois no terceiro, um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Sempre o vizinho vai ser desta maneira: pulo um, dois no terceiro, um ponto alto, duas correntes, e aqui eu tenho espaço de uma correntinha, eu vou pular tanto ponto alto como espaço o importante é ter dois então eu tenho um da correntinha e um ponto alto então um dois e no terceiro ponto alto eu vou fazer o vizinho então eu vou fazendo desta mesma forma sempre eu preciso pular dois Indiferente que seja ponto alto ou correntinha, eu preciso pular dois nessa parte e no terceiro sempre eu vou fazer o vizinho. fazendo esta mesma repetição por toda essa volta, chegando aqui na lateral precisa dar iniciar fazendo nos no espaço de correntinha da mesma forma que eu fiz desse lado. Tá bom? Se caso não der certo aqui nesse final, provavelmente se você fez a mesma contagem que eu dos pontos, ele vai dar certinho. Ele vai pular, vou fazer aqui, vou pular dois pontos altos e inicia aqui. Caso não dê certo, você fez um pouquinho maior ou menor, você pode estar calculando aqui, pulando um, pulando três, para dar certo o primeiro dessa lateral, iniciar aqui nesse espaço de uma correntinha. Até esse último espaço, aí, eu vou fazer o vizinho normal e venho em cima desse último ponto alto, faço um ponto alto, corto, arremato o barbante aí, eu retorno com a outra cor para dar sequência ao nosso trabalho. Então, eu finalizei toda a parte, conforme eu expliquei, dos vizinhos, chegando aqui no final, eu fiz o último vizinho no último espaço e um ponto alto em cima desse ponto alto. Da carreira anterior. Agora, eu vou trabalhar com o vermelho na próxima carreira para fazer os bloquinhos. Eu vou virar novamente aqui onde eu iniciei com os vizinhos na carreira anterior. Já coloquei aqui a, o barbante na agulha o vermelho. E venho em cima desse, desse ponto alto que eu fiz na terceira correntinha e vou fazer um ponto baixíssimo. No caso, a segunda correntinha que eu fiz duas correntes para dar a altura do ponto alto nessa parte, fiz um ponto baixíssimo na segunda correntinha e subo mais duas para formar o ponto alto que eu faço duas correntes para ele ficar mais reto nessa parte. Agora eu vou trabalhar, eu venho direto trabalhando dentro desses vizinhos nesse espaço das duas correntinhas. Laço e vou fazer um ponto alto. Com picô, então, o um ponto alto três correntes, volto aqui, uma, duas, nessa primeira que eu iniciei das três, pegando as duas argolinhas e faço um ponto baixo, laço no mesmo espaço um ponto alto e o picô, que são três correntes, eu volto aqui na primeira, pegando as duas argolinhas e faço um ponto baixo. Então eu já fiz dois pontos altos com picô. Laço no mesmo espaço vou fazer mais um ponto alto e um picô. Então eu fiquei com três pontos altos com picô, laço e no mesmo espaço eu vou fazer um ponto alto apenas. Eu não vou fazer picô nesse aqui. Serão três pontos altos com picô e um sem picô. Venho nesse espaço do vizinho em cima dessas duas correntinhas e vou fazer um ponto baixo. Laço, venho no próximo vizinho e vou fazer a mesma repetição. Serão ponto alto com picô, no caso, três pontos altos. Então, fiz o primeiro, o segundo sempre com picô, e o terceiro ponto alto com picô. Fiz um total de três e agora eu venho no mesmo espaço e faço um ponto alto apenas. Ficou dessa forma o nosso segundo bloquinho. Venho em cima do vizinho que eu fiz em verde e vou fazer um ponto baixo. Então eu vou intercalando desta mesma forma. Qualquer dúvida retorna o vídeo para entender certinho como que é feito os pontos altos com picô e vou intercalando. Um notem que eu iniciei com um ponto alto aqui nessa parte, vou intercalando em cima do primeiro vizinho um bloco, no segundo vizinho um ponto baixo. No próximo, um bloquinho, no seguinte, um ponto baixo. Assim, eu vou intercalando esta mesma repetição por toda a volta. Nessa parte também, eu vou fazer essa mesma repetição sem aumento. Sempre intercalando um bloquinho, um ponto baixo, um bloquinho, um ponto baixo. Desta mesma forma. Eu vou fazendo, caso o, seu, o, o, seus, o espaço aqui entre um bloquinho e outro fique repuxando nessa parte nessa parte onde eu tenho esses blocos você pode estar colocando uma correntinha antes e depois desse ponto baixo no meu caso eu vou fazer sem correntinha se você achar que tem necessidade ele está ficando repuxado pode estar colocando tá bom só uma dica vai fazendo vai colocando uma superfície reta ele precisa ficar retinho faça esta mesma repetição por toda a volta quando chegar aqui no final, ele precisa fechar com um lequinho também, um bloquinho de pontos altos com picô. Nesse último, e aqui onde eu fiz esse ponto alto, eu vou fazer um ponto alto também. Corto, arremato o barbante aí, eu retorno com a outra cor. Finalizei então toda essa parte com os bloquinhos em vermelho. Agora eu vou vir com o, com o verde limão. Eu venho aqui sempre eu vou trabalhar do lado direito. Então eu finalizei desse outro lado e venho para esse lado sempre as carreiras ficando do lado direito. Eu vou prender em cima desse ponto alto que eu sempre faço no início. vim aqui na segunda e prendo com ponto baixíssimo. Agora eu vou fazer as argolas aqui trabalhando na parte de trás. Eu fiz o ponto baixíssimo e vou fazer um total de seis correntes. Venho atrás, de, notem que eu tenho esse bloquinho, os bloquinhos e sempre entre os bloquinhos eu tenho esse ponto baixo. Eu venho, viro. E pegando essas duas argolinhas desse ponto baixo, eu vou prender com um ponto baixo também. Aí, conforme eu expliquei no outro tapete, você pode ir fazendo e vendo a distância, olha, não pode ficar repuxado e não pode ficar sobrando, ele precisa ficar certinho. Você vê se. Você vê, e você dá uma observada para a tensão do seu ponto. Você continua fazendo seis, igual eu tô fazendo, ou cinco, ou sete, vai depender da tensão do seu ponto. Novamente, eu vou fazer seis correntes. Venho atrás do próximo ponto baixo, pegando as duas argolinhas e vou fazer um ponto baixo. Seis correntes novamente e vou fazendo esta mesma repetição por toda a volta. Argola de seis correntes, prendendo com um ponto baixo atrás desse ponto baixo da carreira anterior por toda a volta, se atentando na distância, se está ficando bom essas argolas, tá bom? Faço por toda a volta, chegando aqui nesse outro final, eu vou finalizar com um ponto baixo aqui e prendo com um ponto baixíssimo em cima dessas desse ponto alto que eu finalizei aí eu retorno. Finalizei então todas as argolas na parte de trás, ficou dessa forma. Chegando aqui no final, eu vou fazer três correntes para dar início à minha próxima carreira. E vou virar. Laço. E nesse espaço dessa argola, eu vou fazer um leque dentro. Eu venho direto, vou fazer três pontos altos: um, dois e três. Duas correntes, laço no mesmo espaço. Eu vou repetir três pontos altos. Agora, em cima desse ponto baixo, eu vou fazer um ponto alto, laço, e na argola novamente, eu vou repetir um leque que são três pontos altos. Duas correntes e no mesmo espaço da argola eu volto e faço três pontos altos, formando o meu leque. Sempre o leque será dessa forma. E aqui em cima, onde eu tenho o ponto baixo que eu fiz entre uma argola e outra, eu sempre vou fazer um ponto alto. Então eu vou fazendo esta mesma repetição por toda a volta, você pode ir ajustando conforme a tensão do seu ponto. Pra minha tensão de ponto, eu venho direto depois do leque já faço o ponto alto. Caso nessa parte onde é a parte dos que eu tenho esses blocos de aumento nessa cor cru. Caso nessa parte ele queira ficar repuxado, você pode estar colocando uma correntinha antes e depois desse ponto alto que eu faço em cima do ponto baixo, tá bom? No meu caso, eu vou fazer tudo sem correntinha de espaço, somente ponto alto, bloquinho, ponto alto, bloquinho, tá ok? Faço por toda a volta quando chegar aqui nessa última corrente, eu retorno. Finalizando então aqui, notem que eu fiz todos os grupinhos, os lequinhos, os pontos altos. Fiz o último lequinho nesse espaço de correntinha e finalizei com um ponto alto aqui onde eu iniciei fazendo o cordão, onde eu fiz o ponto baixíssimo. Agora para dar início à próxima carreira, eu vou subir duas correntes para dar a altura do meu primeiro ponto alto e eu vou virar, vou trabalhar aqui do outro lado. Notem que essa carreira vai ficar do lado direito. Aí você escolhe se vai fazer todas as carreiras do lado direito ou vai fazer da forma que eu estou trabalhando, tá bom? Então eu fiz duas correntes, laço e venho nesse espaço do meio do meu leque, onde eu fiz as duas correntinhas, e vou trabalhar um leque novamente. O leque sempre será formado por três pontos altos no mesmo espaço, duas correntes. E no mesmo espaço eu vou fazer três pontos altos novamente, dois e três, formando meu primeiro lequinho. Agora eu venho em cima desse ponto alto que eu fiz na carreira anterior, laço e vou colocar. Notem que eu tenho ponto alto aqui, coloco a minha agulha para trás, entrelaço por trás e passo a minha agulha para frente novamente. Agora eu laço o barbante e tiro um ponto alto normal. Notem que ele fica o ponto alto em relevo. Agora eu laço e venho nesse espaço bem no meio do meu próximo leque, nas duas correntinhas e vou trabalhar um leque novamente, que são três pontos altos, duas correntes e no mesmo espaço eu vou fazer três pontos altos. Então essa será a sequência da minha carreira. Sempre eu vou trabalhar leque em cima de leque, e em cima do ponto alto, eu vou pegar o ponto alto. Vou fazer mais um aqui para ficar bem claro. Eu fiz o leque e aqui nesse ponto alto que eu fiz em cima do ponto baixo da carreira anterior, laço, coloco a minha agulha. Para trás desse ponto alto, passo para frente e agora eu vou tirar o laço e tiro, tiro um ponto alto normal. Ele vai ficar em relevo por ser pego por trás. Vai fazer a carreira toda desta mesma forma. A dica que eu dou, eu vou fazendo essa forma aqui. Se o seu ponto for muito apertado, ele pode ficar repuxando. Se ele ficar ó, faltando ponto, se ele ficar repuxando, é sinal que ele está faltando ponto. Aí você pode estar colocando, faz o lequinho, uma corrente, um ponto alto, uma corrente antes do leque. Se tiver necessidade, você pode estar fazendo dessa forma. Vai fazendo, vai vendo a necessidade dos seus pontos. E eu vou fazer. Essa carreira até o final, chegando aqui no finalzinho, eu retorno. Então, eu finalizei toda essa carreira conforme eu expliquei. Chegando aqui no final, eu fiz o lequinho e um ponto alto em cima desse ponto alto que eu fiz na carreira anterior, finalizando aqui. Para ficar a próxima carreira. Do lado direito, como eu tenho essa nervurinha, eu acho mais fácil trabalhar do lado direito a próxima e a seguinte. Tudo do lado direito é para ser melhor para explicar e para você poder entender certinho. Então, eu fechei com o um ponto alto, eu vou alongar, cortar e arrematar. E eu retorno finalizei. Então, fiz o ponto baixíssimo, cortei e arrematei. E agora, eu venho lá do outro lado na outra ponta. Para dar início na próxima carreira, para ficar do lado direito, eu vou trabalhar. Vou colocar aqui, vou prender com um ponto baixíssimo em cima desse ponto alto, faço duas correntes, laço e venho. Vai ser a mesma repetição. Eu vou trabalhar leque em cima de leque, venho direto em cima dessas duas correntinhas, três pontos altos duas correntes e no mesmo espaço mais três pontos altos, formando assim o meu primeiro leque dessa carreira. Em cima do leque da carreira anterior, laço e vou fazer a mesma repetição que eu fiz na carreira anterior. Em cima desse ponto alto, eu vou colocar a minha agulha para trás, passo para frente e agora eu tiro um ponto alto normal, para ficar o ponto alto em relevo laço venho em cima do próximo e vou fazer um leque novamente. Então vai ser esta mesma repetição. Da mesma forma que eu expliquei na carreira anterior, eu vou fazer leque em cima de leque, ponto alto em cima de ponto alto, fazendo em relevo para ficar essa nervurinha. Por toda a minha volta, você vai fazendo, vai colocando numa superfície reta. E se tiver necessidade, tanto nessa lateral quanto nessa parte que eu tenho os aumentos que eu fiz nas carreiras anteriores, se tiver necessidade, se ele estiver ficando muito esticado, você pode fazer um leque normal. E aqui, antes de fazer o ponto alto em relevo, você pode colocar uma correntinha. Aí faz o ponto alto, uma correntinha antes de iniciar o próximo leque, tá bom? Então, chegando aqui no final, eu vou cortar a rem... eu vou fazer um ponto alto em cima desse ponto alto depois que eu fizer o lequinho, corto, arremato o barbante e eu vou ter que retornar nessa parte, porque será o bico de acabamento e eu preciso que ele fique do lado direito. Então, eu finalizei e arrematei essa carreira. Agora, eu venho do outro lado para dar início à parte do bico. Agora, eu vou trabalhar a última carreira. Caso você queira um trabalho mais comprido e mais largo, você pode estar aumentando nessas carreiras, conforme eu já expliquei, tá bom? Coloquei o barbante na agulha. Eu venho em cima dessas duas correntes que eu subi da carreira anterior e vou fazer um ponto baixíssimo duas correntes laço e vou trabalhar nesse espaço de duas correntinhas eu vou laço, vou fazer um ponto alto com picô o picô vai ser três correntes eu volto nessa primeira pegando as duas argolinhas e faço um ponto baixo laço e no mesmo espaço eu vou fazer um ponto alto três correntes e volto na primeira pegando as duas argolinhas formando o meu picô laço e mais uma vez eu vou fazer um ponto alto com picô então o picô sempre vai ser as três correntes voltando na primeira e fazendo um ponto baixo fiquei no total de um dois três pontos altos com picô e vou fazer mais um ponto alto nesse mesmo espaço sem picô Venho aqui onde eu fiz esses pontos altos e vou fazer um ponto baixo, ficando dessa forma. Laço e vou, venho trabalhando novamente os pontos altos com picô nesse espaço de duas correntinhas. Então eu vou fazer ponto alto e um picô. Qualquer dúvida volta ao vídeo para entender certinho como que faz o ponto alto e o picô. Eu vou fazer um total de três pontos altos com o picô dessa forma e mais um ponto alto sem picô. Venho nesse espaço em cima do ponto alto e eu vou fazer um ponto baixo. Então vai ficando dessa forma. Para minha atenção de ponto, eu preciso fazer apenas três pontos altos com picô e um sem, e fazendo um ponto baixo em cima desses pontos altos da carreira anterior. Se eu fizer com mais, ele vai ficar embabadado. Aí, se o seu ponto for muito apertado, que você faz dois, ele ficar esticado. Você pode estar colocando mais um ponto alto com picô e um sem, tá bom? Vai fazendo e vai vendo a necessidade dos seus pontos. Eu vou fazendo esta mesma repetição por toda a volta. Quando eu chegar aqui do outro lado, no último, eu vou fazer normalmente os pontos altos com picô. Em cima desse ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. Aí eu retorno para explicar como é que eu vou fazer toda essa lateral, o acabamento de toda a parte do, do tapete do pé do vaso. Então, eu finalizei toda essa parte com o bico de acabamento. Aí, você vai vendo conforme a necessidade, se precisa aumentar ou não nessa parte entre um bloquinho e outro, conforme eu já expliquei. Venho, e agora eu vou trabalhar nessa lateral. Faço uma corrente e, nesse espaço de pontos altos dessas carreiras, eu vou trabalhar dois pontos baixos: um dois, venho nesse outro, vou fazer mais dois pontos baixos. No próximo, dois e vou trabalhando esta mesma forma, trabalhando dois pontos baixos para cada ponto alto de base que eu trabalhei nas carreiras até eu chegar nesse último, aí eu retorno. Finalizando aqui no meu trabalho, eu achei que ele veio descendo essa parte, então Nesses dois últimos, ao invés de fazer dois pontos baixos, eu vou fazer dois meio ponto alto. Então, eu fiz dois nesse, dou uma laçada na agulha e vou colocar aqui nesse espaço e vou tirar todos de uma vez. Laço, mais uma vez, tiro todos de uma vez. Não, ficou dessa forma que daí ele vai ficar mais reto. Uma corrente, viro o meu trabalho, e agora eu vou trabalhar essa. Essa parte de dentro da parte do encaixe no, no pé do vaso, fiz uma corrente e vou trabalhar um ponto baixo nesse espaço onde eu fiz o meio ponto alto dessa forma, e aqui eu tenho esse ponto baixo. Esse ponto alto que eu fiz dessa carreira, eu vou trabalhar um ponto baixo. Em cima desse ponto alto, eu vou trabalhar um ponto baixo. E aqui entre um espaço e outro eu tenho uma correntinha, eu vou entrar com a agulha e fazer um ponto baixo também. Em cima do ponto alto, ponto baixo, eu vou trabalhando dessa forma, em cima do ponto alto faz um ponto baixo e no espaço de correntinha eu vou fazer um ponto baixo. Eu vou fazendo esta mesma repetição. Notem que ele vai ficar quadradinho esse canto. Vou fazendo esta mesma repetição até eu chegar em cima desses dois pontos altos antes desse espaço de correntinha e retorno. Finalizei então os pontos baixos até esse último bloquinho de pontos altos, deixando essa correntinha sem trabalhar. Eu venho trabalhando essa parte de pontos altos nessa outra lateral. Então eu pulo esse ponto baixo e vou trabalhar de lado em cima deles. Venho nesse espaço e vou fazer dois pontos baixos. No seguinte, dois pontos baixos. Eu vou fazendo esta mesma repetição até eu chegar nessa parte onde eu tenho esses pontos altos. Vou fazer até esse último bloquinho e retorno. Eu venho trabalhando em cima desse primeiro ponto alto. Notem que nessas carreiras eu fiz somente pontos altos. Eu vou trabalhar dois pontos baixos, como eu venho trabalhando normalmente. No segundo, eu trabalho dois pontos baixos. E nesse terceiro, que é o eu tenho essa carreira do meio, eu vou trabalhar um ponto baixo apenas. E no restante eu vou trabalhar dois pontos baixos. Então vai ficar dessa forma. Eu vou trabalhando esta mesma repetição até eu chegar nesse último espaço desses bloquinhos, eu retorno. Então, fiz toda essa parte com os pontos baixos, conforme expliquei, até esse último do espaço do bloquinho. Agora, eu venho trabalhando da mesma forma que fiz lá do outro lado, com os pontos baixos. Notem que o meu trabalho, ele tá dessa forma, ele tá meio querendo ficar para dentro. Você vai fazendo, caso, tanto desse lado quanto desse, precisa ficar da mesma forma dos dois lados, sem precisar colocar... Dois pontos em cima de algum espaço desses de correntinha. Pode estar colocando para ficar mais esticadinho desse lado. Eu trabalhei apenas um ponto em cima de cada um de, de cada ponto alto, e um, um no espaço nessa nessa parte também é só ver a necessidade. Então, eu viro aqui, eu vou pular essa primeira correntinha da mesma forma que eu fiz lá do outro lado, e venho em cima desse bloquinho de dois pontos altos. No primeiro eu vou fazer um ponto baixo. No segundo, um ponto baixo. No espaço de correntinha eu vou fazer um ponto baixo também. Vou fazendo então esta mesma repetição por toda essa parte, quando eu chegar aqui nesse canto eu retorno. Finalizei então toda essa parte. Agora eu vou fazer uma corrente Laço e vou trabalhar meio ponto alto nesse primeiro espaço de ponto alto da carreira anterior. Então, eu coloco aqui, tiro as três argolinhas de uma vez. Laço, novamente, vou fazer o meio ponto alto. Dessa forma, e aqui eu venho trabalhando pontos baixos nessa lateral. Nesse primeiro dois pontos baixos e vou fazendo esta mesma repetição em cada espaço eu vou trabalhando dois pontos baixos note que eu tenho essa parte onde eu finalizo com um ponto baixo em vermelho eu vou trabalhar apenas um e nas outras partes eu vou fazendo dois já arremato o que tiver de arrematar aqui antes de fazer os pontos baixos chegando aqui no finalzinho nessa parte onde eu tenho esse ponto baixo, esse ponto baixo e o picô, eu fecho com ponto baixíssimo, corto, arremato e está finalizado o nosso tapete. Agora, tá meio pequeno o espaço aqui, mas eu vou explicar como que eu faço a localização da joaninha e da flor. Eu tenho o tapete aqui, ó, eu tenho a parte do encaixe para lá, eu tenho essa outra parte que fica a parte da frente. Eu vou localizar ele. Da mesma forma que eu fiz nos outros tapetes, eu posso estar colocando a joaninha nessa parte, ó, eu deixo geralmente eu deixo uma carreira dessa parte cru e coloco a joaninha aqui. A flor você pode estar localizando da melhor forma que você achar também. Eu sempre deixo um espaço, uma carreira aqui, espaço nessa parte também. E vai ficar assim. Eu colo e depois eu costuro aqui na peça, aí você faz a forma que você tá acostumado a trabalhar, ou cola, somente com a cola, ou costura.